Salve, rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui com a Aninha. Galera, olha só, deixa eu explicar o seguinte já no começo. A gente tá falando, vai falar meio baixo, porque é o seguinte, ultimamente aí, opa, a claridade aqui tá meio ruim, assim. O que tá acontecendo? O hotel Itapiruá foi pra leilão. E o que aconteceu? Na hora que a gente tava vindo aqui gravar, a gente viu que tinha um guarda aqui. Porém, ele foi embora e a gente não conseguiu trocar ideia com ele, tá ligado? Porque só a gente estacionou o carro, ele saiu com a moto. Porém, a gente viu uma pessoa lá do outro lado. A gente não sabe se é guarda, não sabe o que que é o curioso. Porque aqui esse hotel é bastante visitado, porque por causa da praia, ainda imagina no verão. O que acontece, rapaziada? Esse vai ser o primeiro vídeo do ano, porque você sabe que esse hotel marcou o nosso canal. É um hotel com histórias assustadoras, histórias incríveis. E eu vou ver se eu deixo aí, eu vou ver se eu tenho um print ainda do comentário que eu recebi essa semana. Inscritos do canal que vieram passar o verão aqui, tá ligado? E eles parece que vieram aqui ao redor do hotel, eles viram o vídeo e ficaram curiosos. E eles falaram que também escutaram um grito assustador e viram um vulto passar. E todos viram, tá ligado? Então são inscritos do canal. Então vocês aí que comentaram, se eu não achar o print de vocês aí, comento novamente aí pra gente saber o nome certinho e tal. E enfim, rapaziada, a gente tá aqui pra gravar de novo o Hotel Itapiruá. Começando 2024 com um videozão pesado, que eu sei que vocês curtem esse lugar aqui. E é isso, vamos tentar gravar o máximo antes que o guarda pegue a gente, não é mesmo? Ó, galera, a gente já vamos começar por aqui, né? Com essa piscina interna, que é muito louca, né? Muito top mesmo. Eu sempre começo por aqui porque, né? Ali pela frente, às vezes alguém já pode estar ali cuidando, coisa do tipo, já vai acabar o vídeo com um minuto, né? Bota. Ah, eu que tenho que botar? Então segurei. Nossa, cara. Fui. Vai ter uma fome de nada? Fome? Não, não sei. Não, não almoçamos, gente. Espera aí, galera. Aqui é a piscina interna, coisa arada. Ali tinha bastante vidro, nas antigas. Tem que tomar cuidado aqui, né? Vai que essa pessoa aí... Não entendo. Tá andando de um lado pro outro, né? Me cheirando de bosta. Mano, mais sério mesmo. Ixi, olha lá. Fecharam lá. Fecharam, acho que os cavalos, né? Ah, verdade. Pra eles não cair, né? É assustador, né? Tipo, essa escada... Sei lá, cara, dá um... Tem duas escadas, galera, em espiral, ó. É porque também tá abandonado, né? Fica um bagulho macabro mesmo. E tipo assim, rapaziada, a gente recebe muito comentário dos inscritos que... Eles até marcam a gente no Instagram quando vem aqui em Itapiruá. E muita gente vem aqui, já escutou esse tal grito, tá ligado? Então a gente sabe que não é viagem nossa, você sabe que acompanha o canal da gente. A gente é toda a vida focado, principalmente investigação natural, sobrenatural, sem inventação, né? E a gente, quando recebe os comentários assim, a gente sabe que realmente aquele dia que aconteceu com a gente não foi viagem nossa. Muita gente já escutou esse tal grito da noiva, sei lá que... Ah, mas uma coisa a gente pode focar hoje. Eles falaram que tem uma sala que é secreta, que eles fizeram... Como é que é a história? Eles fizeram tipo um... Sabe quando vai ter guerra? Bunker. É, eles fizeram, só que o cara que tava fazendo morreu, tá ligado? Não sei como é que ele morreu lá dentro, foi acidente de trabalho, alguma coisa. Quem falou isso foi aquele que trabalha no grupo de moto nosso. Esqueci o nome dele. Ele trabalha com outro pedreiro e o pedreiro falou que esse cara tava fazendo bunker. Uhum, lá em cima. Uhum.
Já. Aquela fresta ali já. Será que estão quebrando alguma coisa? Estão quebrando, parece, né? Estão batendo na parede, né? Vandalismo, será? Essas caixas é muito louco. A gente tem que tomar cuidado, bastante cuidadoso. Acho que estão quebrando mesmo, olha ali, ó. Tá bem destruído ali, ó. Não, mas eles não estão quebrando pra trabalhar. Eles estão quebrando pra avacalhar. Tem que tomar cuidado, porque assim... Como a gente falou, a gente já viu uma pessoa lá em cima andando. A gente não sabe se é curioso. Gente, olha lá o tanto de bicho que tem aqui, ó. Cavalo, boi. Agora tem boi também, Rafa. Antes não tinha boi aqui, só tinha cavalo. Ó, galera, pra quem tá chegando no canal e não sabe, aqui é o local exato onde eles falaram que uma noiva tirou sua vida. Ela se jogou lá de cima, caiu aqui perto da piscina aqui, ó. Eles falam que é nessa região aqui, assim, ó, próximo à piscina. E aconteceu vários eventos sobrenatural depois da morte dela. É, e tal. E galera, dependendo de vocês, vai depender muito de vocês, né? A gente pode vir aqui com mais gente, né? O Lolo, com o Brunão. Não sei se o Diegão vai conseguir vir pra cá esse ano também. A gente pode acampar aqui, tá ligado? À noite, pá. Mas a gente só vai acampar certamente se eles virem, tá ligado? É um lugar bom pra acampar, só que a gente sabe que tem essas lendas, só que vai dar um conteúdo muito show aqui à noite, tá ligado? Mas é muito perigoso. Perigoso, mas quando a gente vai estar com... Quanto mais perigoso, mais eles gostam, né? Essa galerinha aqui do canal é porreta. Gente, tem aquela piscina ali, que é a piscina maior, é externa, mas também tem uma de criança aqui. Meu Deus, tá cada vez mais acabado aqui, né? Olha ali, ó. Tá tudo aberto. Vamos tentar, tipo, tem umas salas que a gente, eu acho que não entrou. E vamos tentar achar essa sala aí, quem sabe a gente acha. Porque é um lugar muito grande mesmo. Lá a gente já tem vários vídeos no canal, se você dar uma procurada vai ver. Depois a gente vai dar uma olhada na piscina, mas vamos focar ali primeiro, ver se a gente acha essa tal sala que tem e tal, coisa rara. Sabe o que é mais louco? Tipo assim, já teve muito inscrito que veio aqui e viu coisa, entendeu? Sim, teve viu e ouviu, também, né? Teve uma mulher também que veio aqui e ela falou que ela foi numa sala, que ela viu o vídeo nosso e todos os vídeos que a gente fez, ela falou que a gente não entrou nessa sala e que tinha cheio de flor, assim, na pétala, sabe? E ela falou, assim, que uma energia pesadíssima na sala. Então, até hoje eu não sei qual é essa sala que ela falou. Mas eles andaram quebrando muita coisa aqui, viu? Estão demolindo, eu acho, Rafa. Sim, ó. Estão demolindo, então quer dizer que isso aqui tá muito perigoso pra nós também. Mas não é demolir e deixar ali, tá ligado? Sei lá. Cara, isso aí pode dar um acidente, é dois toques. Não é demolir assim, tipo. Estão assoviando. Assoviaram? Aham. É muito perigoso ali. Fazer o que eles estão fazendo ali. Estão tirando reforço do prédio para ali para cair tudo a dois palitos? Exatamente isso que eles querem, Rafael, demolir. Ah, mas daí não vão começar a demolir um negócio desse aqui. Tem que ser igual aquelas bombas. Tirar dinamite. Tô com medo. Tem que passar rápido. Viu que essa sala tá pra cá. Tá fazendo um coração soltinho. Tô dormindo muito, né?
Então, quebrando. Aqui era câmera fria, frigorífico. Mas a gente tá meio tenso porque realmente a gente já sabe que tem gente aqui. Trabalho, filho. Escolhi isso pra tua vida. Eu acho que isso aqui não é jornalismo, tá vendo? Eles não estão demolindo assim, certo? Demolindo. Não existe isso, demolindo. Demolindo. Isso. Onde é que tu vai? Vambora. Vambora aqui. Tô pisando na merda aqui, não tô nem vendo. Acionou o K2. O K2 aciona bastante aqui. Aqui a gente não pode fazer. Será que a galera que joga soft tá fazendo os becos deles? Não, já chegou. Agora mesmo vai valer ainda um pouco mais. Rafa, acho que a sala era aqui mesmo. Porque olha só, eu lembro que falaram que tinha tipo um mosaico e aqui tem ali, ó. Mosaico? É. Ai, só tô me tremendo tudo. Por quê? Não sei, olha aqui minha. Ah, não é sensitivo. Será que era aqui? Aí se for aqui é onde o K2 aciona, pô. Sinistro. Ah, tem um X aqui, né? Lá abaixo também, porque a pessoa que a gente viu tava lá de cima aqui, ó. Lá de cima aí a gente sabe também que tem guarda aqui e tal. A última vez que a gente veio, né? Que a gente falou com o guarda foi super gente boa, né? Foi. Falou, não, pode gravar, pá, coisa lá. Uhum. Ele falou que quer só... Quer gravar lá em cima, pá. Uhum. Ele só queria saber qual era a nossa intenção. Sim. O guarda que veio falar com a gente aquele dia. Tá. Aham, uhum, tem marca de pneu de moto. Oh, tô louca pra mijar. Rapaziada, é o seguinte. Pode falar o que tu foi fazer? Pode, né? A Ana tava apurada e ela foi fazer xixi ali no canto, rapaziada. Uma coisa normal, né? Só que vocês não estão ligados no que a Ana encontrou. Só que é uma coisa, Ana.
que tipo assim, isso não é da época, não. Foi alguém que fez pra avacalhar. Porém, tô até pensando, não sei se eu vou botar no vídeo, porque o pessoal vai cair em cima dizendo que é fake. Tá ligado? Se tiver aí no vídeo, é porque eu resolvi botar. Creio eu que foi alguma brincadeira que tentaram fazer pra assustar alguém. Só que a Ana achou tipo um véu de noiva. É, ou foi algum ensaio que fizeram aqui? Pode ser, mas olha só. Mas que é sinistro, é, velho. Peraí, não olha. A, cara, a Ana tava apurada, ela foi naquele canto ali, rapaziada. Fazer xixi. Eu acho que não precisa mostrar o xixi pra provar pra vocês. Mas eu preciso? Será, cara? Senão eles vão falar. Mostra lá. Ah, não acredito, eu vou ter que mostrar um xixi pra provar que realmente ela foi fazer um xixi ali e achou isso aqui. Ah, que nojo, Ana. Cadê? Cadê? Nossa, cara, não acredito tá que eu tô procurando o xixi. Tá aqui, ó. Deus livre. Tá bom, não precisa nem. Ah, senhora, cara. Tá me enroladinho aqui, ó. E. Ah, cara, pelo amor de Deus, velho. Cara, isso é sinistro? É alguém que veio pra avacalhar, fez alguma coisa. Isso aqui é de criança até, ó. Ana, ou tipo, já sabe que tem essa história, tem gente que vem pra fazer ritual, essas paradas. Tu acha que eu duvido pra querer invocar um bagulho, alguma coisa aqui? Sim, mas isso aqui é coisa de criança, isso aqui, ó. Isso aqui é de criança. Pode ser de daminha, sabe? Mas, cara, o que que coisa de daminha tá fazendo aqui, velho? Eles não iam fazer um ensaio e deixar isso aqui? Sai que deixa. Sabe que eu tive uma ideia? Peraí. Segura que eu vou pegar o K2. Ai, olha ali. O que que tá escrito ali? O quê? Ah, cara... Eu acho que foi alguém pra avacalhar. Ah, é brincadeira dos outros. Os outros vêm cá e faz piada com a história que tem e tal. Só que assim, ó, o que eu penso disso... Óbvio que isso aí não é da época, óbvio. Não, mas o que eu penso é... Se já tem essa história... Olha lá, a mulher ali. Ai, que sacada. É um homem, cara. Uma mulher e um homem, são dois. Ana, acabou de acender, eu acho, aqui. Vou tirar a lanterna pra melhorar. Gravando. Eles estão gravando, gente. Tem um casal ali. Eu acho que acionou aqui, cara. Ah, então era eles que estavam lá em cima. Ah, pode ser. Pô, vamos perguntar? Tem canal de certo. Vamos perguntar ou não? Não. Aí eu fico menos preocupada. Ah, cara, isso aqui foi muito sinistro achar isso aqui. O quê? Do assassinato da mulher. Todo mundo sabe essa história. Eles estavam falando ali, né? Tinha um grupinho ali, rapaziada. Chegou agora pra visitar. E, cara, essa história... Pô, chega até me arrepiar, cara. Todo mundo sabe. Ai, que cagaço. Eles estão tentando subir lá em cima. Ou alguém caiu. Pergunta se tá tudo certo aí. Ai, tá, olha só. Os meninos estavam conversando sobre... Ah, lá o casal lá, ó. Casal. Tem canal, não serve. É porque ela tá gravando deitado, né? Não, é uma câmera mesmo. Uma câmera? Tem um senhor ali. Ele escutou o barulho certo e veio ver o que que era. É, ele foi ver o que que é. Grava. Tem uns... Ó, o senhorzinho tá brigando com os guris lá que estavam tentando arrombar a porta, porque é muito perigoso lá. O senhorzinho tá falando com os meninos ali, galera. Porque eles fecham aí a porta, eles vêm e arrombam pra subir lá em cima, é perigoso. E lá tem um casal, lá. Acho que eles têm um canal também, estão acenando pra nós. Sim. Vai saber, às vezes até escrito canal. É escrito canal, também, né? É. Olha só, galera. Quem não conhece, eu vou mostrar lá pra quem não conhece. Rafael vai conversar com o senhorzinho que cuida daqui. Aí, ó, tu pensa que é a outra porta aqui pra subir a escada? É o fosso, tu vai pra baixo.
tá dentro do outro lado. E é escuro, o outro lado tem a parede caída. É aberto que nem isso aqui, ó. Não tem isso aqui. Tá aberto direto. Mal tu passa ali, tu arrepia mesmo passar. Imagina, cai ali. Deus ouviu, até o segundo andar mais ou menos isso aí. Aí botaram isso aí pra trancar, o pessoal, mas não adianta. Eu cheguei de manhã e tava tudo embaixo, tinha que arrumar tudo, agora os caras demoliram de novo pra entrar. Eu acho que vai ter que fechar com cimento e tijolo. Aí, o cara vai fazer a parede de manhã. Ele foi pra leilão, né? Foi, mas não deu certo. Não deu certo. Achou muito caro, né? 54 milhões. 54 milhões, né? Muito dinheiro. Eu acho aqui. Problemão aqui, né? Tá tudo corroído, as colunas, vigas, tudo aí caindo. Aí embaixo, aí tu olhar por baixo de bracinho assim, tu pega uma vagem, tudo aparecendo. Tudo ferro podre já. Maresia. Imagina o tempo que tá parado aqui e sem. Olha as coisas que roubaram aí. O outro prédio lá tá levando tudo, levaram a janela, levaram a porta, levaram tudo. O banheiro quebrando tudo. A gente já gravou umas vezes aqui, a primeira vez que eu vim aqui tava. Tinha... Nossa, tinha bastante muita coisa. Coisa. Bastante coisa. 3 anos atrás, 4 anos? 3 anos, mas que tinha era tinha aqueles bagulho o negócio do banheiro. Tudo, né? Aquelas madeiras, né? Arrancaram tudo, né? Tinha as madeiras, tinha a porta da câmera fria, tinha a porta do cofre. O cofre ali. A porta do cofre acho que é aquela ali, né? Ah, hã? Não tem mais, né? Ah, não, ali é só a carcaça, né? Ó. Ué. Jogando ali. Não conseguiram levar. Tem umas fotos ali na internet ali. Show de bola, né? Uma pena tá assim hoje, né? É que o pessoal chega ali, quer dar uma olhada, tu vê, mas é bonito subir lá em cima e tirar foto. Uhum. É perigoso, cara. Risca a tua vida e eu complico lá de casa. Imagina. Uhum. Ontem eu estive conversando com o pessoal também que ia subir, falou pra ele. Daqui a pouco eu vejo um barulhão lá, blá, coisa lá de cima. Quando eu caí. Eles subiu lá no outro prédio, lá em cima, na caixa d'água lá, e atirando pedra. Todo mundo passando aqui embaixo, aqui machuca um, aí já viu. É complicado. Aí na internet lá, os caras botam foto lá na internet. Ah, malandro lá em cima, cheio de grau. Ah, aí a empresa pega e liga pro cara e diz, ó, meu, se incomoda, né? Uhum. Na verdade, ali, mas tava tudo parado aqui, assim, ó, acho que só tão olhando. E depois eu vi o barulho também, eu assim, será que alguém caiu? Eu achei que alguém cai, aí se machuca, aí quero ver. Imagina. A noite também surpreende aqui? Não. É outra? Tô indo agora, às 4 horas, tô indo embora. Aí é outra agora. Mas daí fica até a noite também, o cara? É, ele fica até às 7, depois ele sete, vai, né? Amanhã de manhã tá aí. Mas é perigoso até, é perigoso até pra quem vai ficar aqui de noite. É, não tem água, não tem nada acontecendo. É pra evitar os mendigos invadirem aí, depois sim, que eles invadem, aí não sai, né? Não. Aí só briga pra tirar eles. Assim, né? É. Um cheiro que fizeram as paredes tudo aí, cheio de escritas e tudo, coisa aí. Uhum. Ali embaixo, pra mim, botaram fogo, então as paredes de tubo preto queimado. Pois é, não dá pra entender, né? Que zero. Queimado. O senhor mora aqui por aqui mesmo? Moro lá na Roça Grande. Roça Grande? É. É no outro viaduto. Ah, a gente era da Jaguaruna. Jaguaruna? É. Eu acho que é o segundo ou terceiro casal que passa por aqui. É, a gente tem um canalzinho no YouTube que a gente grava no lugar abandonado e tal. Ah. Aí a galera gosta quando a gente vem aqui. Só cada vez que a gente vem meio cabreiro. Bom serviço aí pro senhor, tá bom? Aí tem lá no fundo, lá, ó, eu só daqui cuidando do casal, ó. Eles estão lá nas dunas, lá cuidando pra ver se eu tô na volta aqui. Aí eu fiz a volta aqui, fui lá pro outro lado e peguei eles lá do outro lado. Eles estão no flagra. Peguei até numa coisa aqui, ó. Peguei eles lá embaixo. Tá no meio do mato, tá saindo da cerca lá. É porque eu acho que se deixar esse lugar sem cuidar é como o senhor falou, antes de andar. Aqui na frente tava uma família toda aí, ó. Deixa. Fechou? Valeu, hein? Falou. Tchau. Oh, não era assim aqui, ó. Tinha piso. Ah, ó. Levaram até os pisos da escada, galera. Mudamos o foco um pouco. Viu como é bom a gente trocar uma ideia, pá? Uhum. Tipo, ele falou que não pode, né? Mas ele não falou pra nós sair. Uhum. Agora se o cara da noiva não tiver ali de novo. Tá sim, tá ali, ó. Lá, ó. Rafael, hora que ver. Eu joguei esse véu aí correndo então, e fui pra lá. Aí, deixa no comentário. Na minha opinião, isso aqui... É avacalhação. É, alguém... Ah, tem uma coisa. Fantasia, tipo de carnaval. Não, isso aqui, eu tenho certeza que
tem essa história e foram avacalhar. Ah, tá com alguém, né? É. Vai botar em ti, é? Não, tu quase, tu armou pra botar em ti. Não, tô maluco. Mas eu vou passar o caderno. Não tem nada. Não quer dizer também que o caderno não assona, mas... É. Mas a galera vem pra avacalhar já, pra até espantar o guarda. Você vai fazer o que agora? Vamos lá pra piscina. Gente, a gente indo lá pra piscina agora. Não sei não. A gente já sabe que à noite dá pra acampar, porque não tem guarda. Não tem guarda. Uhum. Já conversamos ali com o guardinha. Não tem guarda, mas tem a galera vandalizando, né? Como é que vai passar aí? Ah, teve uma coisa que a gente não mostrou as quadras. É, tem boi ali. Cara, ele parece muito navio, velho. Navio? Ah, verdade, não. Parece um navio, velho. Um cruzeiro. Cruzeiro do Neymar. Ó, o cruzeiro do Neymar. Tô perdido com os cria no cruzeiro do Neymar. Ô, Neymar. Deus do livro. Olha o... Olha, tem... Isopor, senhor. Acho que era alguma coisa de isopor. Ui! Torci o pé. Aqui a gente nunca mostrou, né? Não. Lá era uma quadra de basquete. Aqui era uma quadra de futebol. É sério, basquete lá? É. Ali também a gente nunca mostrou. Ah, nem pra ter buraco, galarto. Não, não tem medo. Uma chaminé ali, ó. Acho que é parte de churrasco. Como é que sabe isso aqui era... Teve uma vez que eu vim que tava certinho aqui, ó, os desenhos, sabe, do chão. Ah. Primeira vez que eu vim aqui em Douglas Constantino, gente. Eu vim por ali, ó. Aí a gente deu direto aqui. Agora vamos lá mostrar a piscina. Vamos. Pega e grava agora tu. Obrigado. Calor. Calor e fome. Tem que gravar a piscina e ir embora, porque o cara vai mandar os outros embora e vão falar, tem gente lá, ó. Tem gente, né? Aham. Cara, daqui vocês conseguem ver a... A dimensão disso aqui, rapaziada, é muito, muito grande, velho. É, foi para 56 milhões que eles venderam isso aqui. Aqui era uma quadra futsal. E não deu para... Quem que vai dar 56 milhões por isso aqui, tá ligado? Porque, querendo ou não, o Itapirubá chegou no patamar que só desmanchando tudo e fazendo de novo. Olha aqui o futsal, ó. Ah, não, aqui que é de basquete, ó. Lá eu acho que era outra coisa. Skate? Não sei. Olha os quatro marrachinhos. Aqui não, eu quero o querozinho. Não tem cabinho, não? A gente nem almoçou, rapaziada. Nós viemos direto pra cá. É uma coisa do pouco, né? Ah, é até mais, eu acho.
Ana, eu vou te falar, se a gente acampar aqui à noite, vai dar pra fazer muito conteúdo sinistro, velho. Dá pra gente deixar a câmera noturna, né? A gente vai pegar muita gente. Ó, galera, vai depender de vocês, deixa muito like que a gente vai... É, como eu falei, esse ano promete muito, a gente vai gravar com o Lolo de novo, Brunão, Diegão, coisa arada. Vamos juntar a equipe pra nós fazer um acampamento aqui, tá ligado? Ó a piscina, velho, o tamanho disso aqui. A piscina é enorme. Ô, agora o cara imagina. Essa piscina é uma das maiores que eu já vi, tá ligado? Imagina que coisa linda. De frente pro mar. Olha isso aqui. Piscinão, pá. Cara, aqui era um paraíso, tá ligado? Aqui, ó. Era esse tobogã. Aqui, ah. Tobogã. Galera, como vocês viram, hoje foi um vídeo mais de exploração, mostrar o lugar, pá, coisa arada, aquele jeito. Mas aqui, ó. Era dos coqueiros que tinha. Aham. Uhum. Os coqueiros bem bonitos. Hoje não tem nada, nem coco. Ó, ali era a piscina das crianças, né? Bebê não, né? Pra quem não sabe nadar, eu ia ficar aí de certeza, de boa. Olha o buracão que tem aqui. Não é tão fundo, não. Bonitinho, né? Top. Tá com sono, tá com fome, tá com tudo. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Ixi, mal do pouca energia. Olha, pra não finalizar. Olha, os carinhas estão lá em cima, as crianças. Perigoso, velho. Coitado do guarda, sofre, né? Dá pra nós passar ali pela sala escura, né? Que nós não passamos. Olha o cavalo, entrou. Nossa, que bicho. Hã? Ó, tá vindo tudo. Segura a bolsa aqui, Ana. Como eles passaram sem vir acertar? Sei. Aí. Olha os cavalos, rapaziada. Ah, o cavalo vai avançar. Bonitos, né? Isso é um parça, né? Ando junto. Vamos lá. Eles pularam a cerca. Sei lá. Ó, tá outro lá também, entrou agora. Invadindo tudo, rapaz. Olha o que tá acontecendo. Eu vou tocar eles. Não inventa fazer coisa que não deve. Tocar esse espanto aí, quebra uma perna, deu palito. Vamos ali entrar na sala. Essa aqui, rapaziada, é a sala mais sinistra, velho. Aqui eu já passei uns apuros aqui nessa sala. O clima da... Ah, chegou. O clima aqui muda muito, rapaziada. Esses barulhos que vocês estão vendo é a criançada lá, tá? Como aqui agora é verão, todo mundo de férias. Hã? Tá tudo caindo, velho. Isso aqui tá um perigo. Criançada. Vamos lá terminar o chafariz, será? Essas árvores foi tudo plantado aqui, né? Atenção ali da cerca, das paradas. Ah, certo, ele ser. Trampou ali. Aham. Uhum. Olha que muita gente visita. Meu Deus.
Imagina, rapaziada, a estrutura disso aqui, ó, chama muita atenção. Muita atenção mesmo. Tá gravando também? Tudo certo? Feliz ano novo! Pra vocês também. Tudo bem? Vocês. Eu disse pra minha filha, vamos lá fazer uma foto com eles. Vocês são de onde? Eu sou Mary. Eu era de Laguna, agora moro em Palhoça. Ah, em Palhoça? Não, mas tá gravando, tem que fazer o canal agora. Não, você já tem, mas eu não gravo. Já tem? Eu sou mais pra mostrar pros amigos. Então tá, vamos fazer uma foto? Vamos. Assim pro fundo de hotel. Parafusinhos, vamos para outro lugar agora gravar. Encontramos duas parafusinhas, duas ciborguetes, a Mary e a Ellen. Oh, tu lembra o nome? Claro. Caraca, velho. Mary Huffman, ainda o nome. Oh, pega. A Mary e a Ellen estavam ali, nos reconheceram e, gente, que gostoso receber esse carinho. Muito obrigada mesmo. Dá vergonha, né? Dá, Rafael fica travado. Oh, dessa vez ele conversou mais, desenrolou mais. Parabéns, amor. Tu tá melhorando. Ele é muito travado, tímido, cara. É, aí as pessoas não entendem. Cadê o ciborgue aqui? É porque ele é travado, ele é tímido. É, tipo assim, ó, quando eu não conheço a pessoa assim, sabe? Uhum. É, até eu chegar num nível assim de ser bem loucão, a ser assim como eu sou, demora um pouco, tá ligado? Isso. É, destravando de carro assim. Já eu não, eu sou muito dada. Que não sou dada não. Mas eu não tenho tanta vergonha desse bloqueio. E é isso aí. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Foi muito bom conhecer vocês. Tamo junto. Falou. Até a próxima. Deixe like, comenta. Ah, uma coisa muito importante que ela mesma comentou com a gente. Ah, e às vezes eu pego, boto o vídeo lá na TV, vou fazendo outras coisas e vou assistindo. E acabo deixando, esquecendo de comentar ou deixar o like. E vocês, eu sei que fazem isso também, a maioria. Deixa o vídeo do canal na TV, esquece de dar like, passou o vídeo, acabou, pronto, passa pro próximo.